E aí, você assistiu o evento do Cubo ao vivo? Fala aí nos comentários. Fala galera, eu sou o Killy. Finalmente o cubo gigante do Fortnite chegou ao seu destino final, que era o Lago do Saque, e finalmente aconteceu o evento ao vivo. E sério, foi muito da hora. Se você não conseguiu assistir, se você não presenciou esse evento, continue assistindo esse vídeo que eu vou mostrar pra vocês como que foi. E sério, foi muito da hora. Então antes de começar, já desce aí, já clica para se inscrever, já ativa o sininho pra não perder nada aqui no canal, já deixa o like aí embaixo e bora pro vídeo. Vai mexer, tá caindo pra água, bora. Nossa, eu quase que te mato, que ele ainda vai molhar, vai molhar, ele vai molhar. Vai cair direitinho na água, velho. Olha, eita, olha que efeito da hora. Eita, ele tá dando choque. Caraca, caraca, caraca. Eita. Caramba, caramba. Mano, que isso? Que isso, mano? Meu Deus, que isso, velho? Ele tá afundando. Mano! Que tá isso, tirando, velho? Tirando. Olha isso, que louco! Ele tá afundando, menino. Nossa, que doideira! Meu Deus! Tchau, cu. É o quê? Tchau, cu. Vai, deixa eu subir. Tá boba. Nossa, olha a água, que louco que tá ficando. Vocês estão tomando dano na água? Não, né? Não. Ah, ok. Mano, olha aí! Que doido, velho! Se mata aí. Ele ainda dá choque? Não, né? Meu Deus. Não, se mata aí pra tu ver como tá o lago todo. Velho, que doideira. Ó o barulho. Caraca. Meu Deus. Caraca. Meu barulho. Ai, mano. Eita. Sumiu tudo. Ai, meu Deus. Que isso? Virou tudo o cubo. Meu Deus, virou um cubo gigante! Velho, virou tudo pula! Ai, velho! Se atirar não faz nada? Não. Caramba! Eu escolhi o lugar pra onde eu vou, moleque! Nossa, eu tô pulando sem parar! Mano, que louco! Que doideira! Véi. Olha, velho. Toma dano de queda, não, né? Não. Pelo menos eu não tomei. Pera, eu quero me matar. Eu quero ver lá de cima como tá. Eu não consigo parar! Para! Ai, caraca, mano. Que doido, velho. Mano, que louco. Tá da hora, mano. Eu matei o maluco, não te matei, não. Eu quero morrer, eu quero ver lá de cima como tá. É isso que eu ia dizer pra tu. Velho, que doido, mano. Olha isso, ficou tudo roxo. É como se fosse um cubo enorme. Que da hora. Mas e aí, será que vai acontecer mais alguma coisa? Não deve ser só isso. Com certeza não é só isso. Mano, o cubo foi afundando e foi dissolvendo, velho. Parece que tá meio louco, velho. E aí, o que você achou desse evento do cubo? Você acha que vai acontecer algo mais agora no Lago do Saque? Então é isso, se você curtiu, já deixa o like aí embaixo e clica agora em um dos vídeos que estão aparecendo na sua tela. Faça sua maratona de Killy e eu também espero te ver no próximo vídeo e tchau.